O número de infecções por coronavírus na África do Sul atingiu 538 mil, após registar desde o último balanço da quinta-feira 8.307 novos casos positivos, sendo que as mortes chegaram aos 9.604. Pelo menos 40 migrantes afogaram-se no naufrágio na Mauritânia, ao qual apenas uma pessoa sobreviveu, informaram a Agência das Nações Unidas para os Refugiados. A Côte d'Ivoire apresentou na capital Abidjan o seu primeiro exército verde, uma brigada de 650 soldados destacados para combater a desflorestação e o crime florestal.